Ele estará com você. Eu acredito na juventude, eu acho que essa música dele é fantástica quando ele canta. Eu acredito na juventude. É lindo isso, porque a gente acredita na juventude, que é o futuro da MCC no Brasil, o futuro da família no Brasil, o futuro da pátria. Então a gente pode dizer sem ter medo: um novo homem. Terra cada vez mais. Vocês já estão cansados ou não? Não? Podemos cantar mais uma?